Se geral com a mão pra cima aí, cheque. É nada, nem esperando. Que o povo esporte, cê batalha da ordem. Batalha da ordem. Ué, a bota vermelha de acordo com o ciclope, cê batalha da ordem. Tá ligado, até no mic é fundação até o final. Pode se preparar, 30 segundos de rap nacional. Porque cê tá ligado, eu não falo asneira. Não sou os MC, 30 segundos de besteira. Então já se prepara, sou contra os funeral. Aqui não é rap, piada lá do Zorra Total. Então já vem com nós, Janderson que tá na voz. Pronto pra quebrar todas as algemas do Ogóis. Não é não, cê quer sangue? Então já para aqui do lado. Teu rio tá escorrendo, quem derrama é o estado. Cê se prepara na rua, aqui tem sangue. Desses que nem passa lá na sua tela da Band. Demorou, rimas em 3, 2, 1. Hoje eu vim pra bater em 4 horários seguidos. Mesmo que eu chegue, nem chegue sendo favorito. Não é Zorra Total, mas eu mato esse animal. Uma folhinha no final, e ai como eu tô bandido. Amigo, te mato, cê falou do sangue. E no estado tá matando, eles formaram uma gangue. Ou seja, pai, por isso que aqui eu prego paz. Livrando a minha mente da maldade que eles faz. Eu fico falando, não tô na tela da Band. Eu tô aqui na rua, nas batalhas de sangue. Pode tomar água, parceiro, não extravasa. A câmera da Band filma a esquina de casa. Bate palma, time, meu irmão. Meu jurado, vocês ouviram? Vamos que vamos. 3, 2, 1. 3 votos, Croy. Croy, 1-0. Nada tá perdido, Jardim. Quem terminou começa. Amante, já começou. E tudo que vai. Não vai ter graça, melhor do que você queria. Que eu tô matando um round igual eu mato os caras. E tô chutando um balde igualzinho, eu chutei a água. Se é que entende, por isso você é um otário. Mas água mesmo eu vou chutar pro meu adversário. Porque você pede água porque é arregão. Melhor jogar a toalha ou na lona tá no chão. Tem a toalha do que o meu sangue. Cê tá ligado, nós já volta aqui, nós tá no gangue. Cê é bandido, irmão, que vem do preto. Eu não sei se cê é bandido, por sangue cê é suspeito. Só que ele acha que é da hora o estereotipo. O cara que pega o mic e vira star, eu sou bandido. Não vai ter funeral, meu puto aqui eu manjo. Mesmo sem funeral, vai ter cântico lá dos anjos. Então, vai saber, com nós é diferente. Aqui é MC louco, meu truta que é consciente. A nossa diferença não é no instrumental. É que se eu usar rima, eu uso nervo cerebral, ó. Terceiro round. 4-2-2.
Quem começa? Herói! Joga a mão pra cima, tio! Joga a mão pra cima! Brisa forte, me colocou e disse que encontrou o paraíso. E na fachada tava escrito o quê? Mata ele, cara. Mano, primeiro, esse cara tá confundido. Que horas que eu falei que eu era bandido? Falei que a bandida tava em casa, isso eu disse. Acharam que era crime, mas eu tava gravando o clipe. Entendeu, amigo? Eles estavam confundindo, por isso que eles mesmo eu tô conduzindo. Apareci sem matar e sem roubar na TV. Eu sou criminoso, roubei a atenção do SBT. Peguei a arma pra gravar clipe, não só peguei a arma na quebrada pra meter bala nos Steve. Então já vem com nós que é diferente. Eu não falei que esse MC não é consciente. Cê falou que era bandido, meu fruto eu duvido. Eu provo essa porra, tá gravada ali no vídeo. Então não te assiste, não precisa mudar as palavras. Então vai se fuder ainda, paga de quebrada. Então cê vai ter que provar que eu não falei porra nenhuma. Agora te pego no R, cê se acostuma. Eu falei que eu sou bandido, nós só improvisa. Aí pega o Mike, eu dou tiro na polícia. Vídeo vacilão, cê tá ligado, solta a voz. Cê deu tiro na polícia porque ele atira em nós. Você já falou, pinta, cê tá com sorte. Vou provar essa porra, depois arrancar seu pote. Eu também vi eles matando os meninos. Se eu matar eles, vai ter só mais um assassino. Mais um assassino ou mais uma assassina? Eles me mandam tiros, eu respondo com rimas. Vai ser com rima. Se cê matar um deles, com certeza tem chacina. Cê responde com fuma, então já tá em pauta. Penas que a sua rima do rap é o que faz falta. Faz falta mesmo para os caras na quebrada, mas vai chegar pra eles e pra toda a criançada. Aí o estado vê que eu sou bandido real, não o marginal real, marginado favelado. Ah! Você é real? Eis a questão, e por que cê só rima sério assim quando tá com fundação? Me diz, meu puta, eu causo agonia. Cê grava essa porra que ele não rima assim todo dia. Vai de palma, tio. Vamos que vamos, rapaziada, meus jurados. 3, 2, 1. Três votos, Croy, Croy, passando pra próxima fase. Muito barulho pro Janderson do Fundação, rapaziada! Janderson Fundação, hein, mano?